Bom dia, Jesus. Bom dia, meus irmãos. Bom dia, minhas irmãs. Por aqui, Claudinho chegando e pedindo a Jesus. Pedindo a Jesus por todo mundo. Pedindo a Jesus por todos nós. Pedindo a Jesus que nos abençoe, que nos ilumine, que nos dê saúde, que nos dê sabedoria, que nos dê um coração bom. Que nos façamos uma pessoa humilde. Que nos ensinemos a perdoar nosso irmão. Que nos ensinemos a amar o nosso irmão. Todo dia essa ladainha. Todo dia. Eu abro com isso aqui todo dia. Isso aí que eu estou pedindo é o desejo de Jesus. É o que Ele quer que nós façamos. Que nós ame, que nós perdoe, que nós sejamos humildes. Essa semana, foi ontem, eu conversando com uma pessoa lá no centro, ele é bem assim desmantelado, a ele e a família, tudo meio atribulado. Eu, como é que tá, fulano? Tudo bem. Tá indo à igreja ainda? Todo domingo eu vou. Eu vou para a missa, a mamãe vai para o culto e é desse jeito lá em casa. Mas é um cabaré danado lá em casa, não sei o quê, não sei o quê. Você ainda continua chamando o nome festa, as coisas? Ele disse, não, eu sou a pessoa de Jesus, chamo o nome não. Ah, frescura lá em casa. E começou. Eu disse, tá bom, para aí um pouquinho. Aí me mandaram para mim que eu olhasse na Bíblia. Efésios, capítulo 4, o versículo de 29 a 32. Aí eu olhei. Ele tá uma pessoa que está indo para a igreja amanhã, mas diz que lá na cadeira é um zoadeiro, é um negócio, é tanto nome feio, tanta coisa. Aí eu fiquei imaginando. Ele disse que está servindo a Jesus, ele disse a mim. Desse jeito ele não está servindo a Jesus. Para servir Jesus, aqui tem uma coisa que diz aqui em Efésios, capítulo 4, versículo 29 a 32. Ele diz aqui, que não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe, mas só a que for boa para promover a edificação para que dê graças aos que a ouvem. E não entristeçais o Espírito, não entristeçais o Espírito Santo de Deus, na qual estáis selado para o dia da redenção. Toda amargura e ira e cólera e gritaria e blasfêmia e toda malícia seja tirada de entre vós. Antes, sede uns para com os outros benignos, misericordioso, perdoando-vos uns aos outros, como também Deus vos perdoou em Cristo. Eu vou procurar encontrar ele na rua e vou levar isso aqui para ele olhar. Ele tem Bíblia em casa para ele olhar. E aqui está dizendo tudo. Que não saia da nossa boca nenhuma palavra má. A palavra torpe é palavra má, essas coisas, que não agrada a Jesus. Mas só a que for boa para promover a edificação, para que dê graças aos que a ouvem. Temos que sair daqui palavras boas. Palavra que edifique, que levante, que nos aproxime de Jesus. Esse palavreado feio que o povo diz pela rua, nos afasta de Jesus. E não precisamos dizer palavras boas. Que não entristeça o Espírito Santo de Deus. Toda amargura, a ira e cólera, e gritaria e blasfêmia que tem na casa de muitos de nós. E toda malícia seja tirada de entre vós. Precisamos de quê? De clamar, botar o joelho no chão, clamar a Jesus, que tire de nossa casa e de nós também toda amargura, ira, cólera, gritaria, blasfêmia. E toda a malícia ser retirada de entre nós. Devemos ser
benignos uns com os outros, misericordiosos, devemos perdoar, perdoando todos nós, perdoando eles, perdoa a gente, para poder Jesus nos perdoar. Entendeu? Isso aqui é de hoje, eu vou levar para ele isso aqui, eu vou procurar ele, vou notar isso aqui, eu vou levar Efésios, capítulo 4, versículo de 29 a 32. Levar para ele, quem estiver ouvindo, que compre isso aqui, dê mais a alguém essa palavra, para nos aproximar mais de Jesus, ok? E se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal, se não gostou, curta a si mesmo. E pedimos a Jesus pelos nossos irmãos Mandela de Freitas, lá em Natal, Lissandra de Oliveira, Saldanha aqui em Mossoró, e o Cabo Dias aqui em Mossoró também. E, né, e que Jesus nos abençoe, nos ilumine, peço a Jesus que nos dê sabedoria, mas antes de tudo, agradeço por esse maravilhoso dia que estamos recebendo. E o que eu falei está aqui, ó. Efésios, capítulo 4. Não é eu que estou inventando, não, viu? Ok? Que Jesus nos abençoe. Que limpe nossa boca e nosso coração.